E aí galera, beleza? Com aqui pra mais um vídeo. E hoje galera, nós estamos aqui para jogar um Parkour Hacker com vocês. Depois de tipo 1000 anos, 1 século, 2 milênios, não sei, muito tempo, a gente trouxe aqui de novo pra vocês Parkour Hacker, molecote. Pra quem não conhece, você tem que fazer parkour, terá um hacker com super, hiper, mega poderes que irá te atrapalhar, entendeu? A gente vai sortear o negócio aqui, não sabe quem é que vai ser. E tipo assim, eu tô com essas duas pessoas horrendas, horrorosas, tipo, né? Que eu não gosto de nenhum dos dois. Ah, então você gosta de mim, né? Você não gosta deles e gosta de mim. Não, você também não. Você... Nossa, queixo rubro. Tá... Agora, esse aqui, gente, eu não sei o que tá acontecendo com ele, que ele tá... Ele virou exorcista. A exorcista a carinha, do Minecraft. A carinha embaixo aqui. Meu Deus, tá muito lacrado, velho. Então, aí a gente tá aqui com o Aipe, com o Alex e também com o Mazé. Mazé, que é das antigas. É o mais bonito. É, das antigas não, né? É o que é o conhecido. Mais... É, então, aí a gente vai apertar aqui pra ver como é que vai ser o negócio e eu serei o hacker, menino. Não, eu quero ver quem passa com meus poderes de hacker. Você sabe que, tipo assim, já passei nesse aqui, né? O Alex não vai conseguir passar, não. Como vai? Matei o Aipe. Vai, cadê ele? É, não foi um pouquinho difícil. Errou, gente. Vida mãe, mano. Vocês acreditam que eu tô no spawn ainda? Nossa, meu Deus, muito lagado. Esse já é meu poder de hacker, você sabe, né? Você não vai conseguir, Co. Vai. A vibe já morreu, né? Eu já morri. Vida mãe. Você, vai ver. Calma. Eu queria falar assim, que o Maze já jogou no mapa, gente. O Maze já jogou, não tá valendo. Eu nunca joguei, eu quero ressaltar assim. Que eu nunca joguei. Ele pilando, então. Para de se fazer. Errou, Cole. Vai, cadê você? Quem é que tá passando aqui, ó? Vai. Ai, não, mentira. Morreu, idiota. Agora, cadê o Alex? Tá lagado. Eu tô em Narnia, gente. Eu tô lagado. Jesus amado, gente. Pelo amor de Deus. Que... Olha lá, gente, bichinho. Lagadinho, ó. O pescoço do exercício tem. Pera. Aqui. Ah, o que foi? Ai. Não adianta, ele tá lagado. Faz o seguinte, sai do mapa e volta pra ver se a gente consegue coisar o negócio aqui. Gente, meu poder de hacker é muito bom, mano. Meu poder de hacker, entra de novo no mapa pra ver se você ainda tá lagado. Parece... Porque daí a gente sorteia de novo. Oi. Se eu não tivesse caído na água, eu teria passado o mapa inteiro assim, ó. Bem rapidão mesmo. Ô, May, você já você é burro, porque você não... Eu não vi aquele buraco, esse é o problema. Morreu sozinho. Como você não viu, o negócio tá embaixo de você. E aí, queridão? Deslagou. Pera aí, eu nasci no parkour. Dá TP em mim. Eu tô no aí, game mod. Dá TP, fique tranquilo. Aqui. Sair. É, gente, eu tô lagado, infelizmente. Meu Deus, gente, sempre tem um que fica lagado, sabia, nesse mapa? Sempre quando eu jogo nele, alguma pessoa fica lagada, vai, vamos chamar. É o mapa, não é eu, gente, é o mapa. Espero que o Alex não seja... Aí, agora, quem que vai ser o hacker? Ih, Mazé. Quem que acha? É o Mazé, o Mazé. Ah, Mazé, eu sou eu? Pra ele, eu vou ter assim pra ele. Ó, o Wipe já passou tudo, já tá indo embora. Eu vou ter assim pra ele, porque Mazé é como se fosse nada, entendeu? Como se fosse nada. Nossa, Mazé, você tá lagado também. Gente, eu buguei e fiquei no... Eu tô aqui no lobby. Buguei. Nossa, tem um hacker horrível. Não faço. Ah, não, gente. Ganha por mim, gente. Aí. Tô aqui agora. Tarde demais. Ferrou. Vambora. Vai. Vai, corre. Meu Deus, cool. Corre. Por aqui. Mas se sou filha da mãe, você aproveita... Ah, não acredito. Vai, filha da mãe. O negócio vai sair. Nossa, não. Horrível no parkour, você é horrível. O Aipe morreu. Mano, o Maze não tá lá e ele morreu. Mas é burro demais, eu caí na lava. Mas é. É, não vai dar, hein, Cole. Ah, boa, tô deslagado. Aê. Agora eu consigo, hein, Cole. Aê. Tchau pra você, Cole. E eu já não posso dizer o mesmo. Tchau pra você, cara. Mano, ele tá correndo mais rápido que uma bala, não gostei disso, não. O que você tá fazendo aí, Mazé? Eu tô aqui, menino, já acabei, é só matar você que a gente ganha. Ganhei, muito bom. Eu sou um deus, gente. Eu ganhei a primeira, ganhei a segunda, ganhei a terceira. Mentira, não teve terceira ainda, a gente vai ter que jogar a terceira agora. Ô, Alexei, nada ainda, menino? Tipo, eu tô tentando matar, gente. Ô, agora você tem que tentar me matar, né? Eu já te matei, eu matei você já faz tempo. Meu Deus, tá todo mundo lagado. Esse é o mapa. É o mapa.
Eu não tô lagado não, tô normal. Vamos fazer o seguinte, vamos, deixa eu vir até aqui, vídeo settings, dar uma diminuída, tudo tal. Mano, o mapa laga tanto assim, velho? Então. Sim, laga demais. Tá, entra aí de novo que a gente joga mais uma. Meu Deus, gente, eu sou muito hacker. Vocês estão vendo que eu sou hacker? Mano, eu gosto assim, eu gosto assim. Assim que é bom, quando a gente é hacker, controla tudo, manda em tudo, meninão. Só deixa eu vir aqui, ó. Vai, puxei de novo. Vai, pô. Mas eu não sou hacker, não? Eu sou hacker, que isso? É ele de novo, vai. De novo, cara, esse aqui. Muito idiota! Você sabe que tipo, o wipe tá ganhando lá na frente, né? Idiota! Perdeu de novo. E ele não viu eu, gol? Ele tá embora. Tô indo embora daqui. Tchau, Maze! Eu meti o raio, não foi? Que isso? Socorro, velho! Vamos ganhar do Maze. Pelo amor de Deus, não cai nesse parkour agora. Ai meu Deus. Eu caí, mano, não acredito, velho. Como que eu escorreguei sozinho? Ah, você morreu também, Ai? Eu caí também, mano, velho. Mano, como o Mazé ganhou, velho. O Mazé é muito bom. Ah, porque eu sou bom, né, Co? Me respeita. Meu Deus, gente, vocês perderam pro Maze. Eu espero ser hacker agora. Pra você ter uma noção de como tá a vida da pessoa, né, mano? Meu Deus do céu. E aí, Alexa? Pera aí que eu tô respawnando. Ele tá, tipo, muito off, tá ligado? Ele tá muito distante da gente. Eu tô inerne, gente. Vamos ver se agora eu viro hacker de novo. É, o Alex virou hacker. Tá, beleza, o Alex virou hacker. Ah, não, gente, ferrou. Agora é só passar, né, gente? É, tipo, só passar. Vocês porque, conseguirem tipo, morrer esse aqui. Ô, oh, sacanagem, gente, pilantragem. Ué, mas a gente não tem culpa. Eles fizeram aqui. Isso comigo, nem vem. Não, só que você tava vivo. Quem tá aí atrás de mim? Quem tá vindo aí? Gente, é muito. Esse par... até que é simples. Não, quem morrer sozinho, mano, tem que ser muito ruim, velho. Gente, eu morri. Meu cu caiu. Mano, como você morreu, Macy? Mas é por causa que eu dei barra aqui, sem querer. Mas é muito ruim. Nossa, ele é muito burro, velho. Ele morreu sem ter ninguém atrapalhando. O cu vai cair, ó. Não acredito. Cala a boca, o Aipe. O cu vai. Para de jogar praga aqui pra mim, viu? Cabeça quadrada. Ih, cadê? Onde que pula aqui? Olha lá, vou matar o Alex. Então parece que ele pula aqui. Pilantragem. E ele é bom no PVP, viu? Ainda bem que menina. Ah, mas ele não tem espada nem nada? Lógico que vem, você vê a espadinha. Burro. Você é idiota. Não, tô dizendo o Alex. Ah, ele morreu sozinho, ele saiu do mapa. Tá vendo? Meu horrível. Deus. Quero ver alguém me matar sendo que eu tô no mapa. Você tá lagado ainda, Mazé? Ele saiu do mapa só pra não morrer, mano. Olha lá. Agora é o wipe, ferrou. O wipe não tá lagado, gente. Agora o negócio vai ser treta. Burro. Eu acho que é por causa que, tipo assim, esse mapa é só pra duas pessoas. Aí os dois. Dois ficam lagados e dois não ficam, entendeu? É verdade. Não é só pra duas pessoas, não, gente. Eu tô bugado num bloco. Olha pra trás, Co. É tipo, você virou exorcista também. Ele virou exorcista. Vai, Co, passa, Co. Errou! Mata ele, ué. Sinto muito, Aipe. Sinto muito, você é noob, entendeu? Eita, Berg. Ferrou. Muito bom. Meu Deus do céu, isso aqui tá difícil. Aê! Não. Aê! Vai, Co, passa lá, Co. Aê! Vai, volta. Aê, esbuguei, Co! Vem, só vem mesmo. Tô indo. Vai, mata o mesmo, vai. Vai. Que mata o mesmo o quê? Você acha esse que ele consegue? Esse aqui é o tsunami de lava. Esse aqui ele pega muito perto. Não, não é esse aqui não, o tsunami é o outro. É vai, esse aqui sim, ó. Olha lá. Vai, Co. Eu vou. Mentira, não vou, não. Tsunami de lava não vai chegar nunca. Oxe, por que o Maze tá fazendo ali em cima? Ali em cima? Eu tô aqui do seu lado. Peraí. Passou alguém do lado. É o Alex. É o Alex. Passou ali. Mano, eu falei, é o Herobrine, tá ligado? Bora, Co, bora. vamos. Agora é o tsunami de lava. Toma cuidado, Co. Não. Errou, um idiota, burro. Meu Deus, é burro demais, o Aipe. Ah, não, Aipe. Não. Nem ferrando. Eu caí, não, mano. Não acredito, mas eu tinha tudo pra ganhar, mano. Maze, disse que você tá vivo ainda, Maze. Na verdade, eu não caí.
Não acredito. Ah, não, gente. Meu Deus do céu. Eu queria testar as habilidades do Alex, mano. Alex aí. Alex. As habilidades dele é sair do mapa jogando. E ficar lagado. Não, o Alex ele também é ruim, gente. Não sabe jogar nada, é por isso ele tá inventando desculpa ali, ó, tá vendo? Tá inventando desculpa e fica virando o pescoço da Samara. Ah, até parece, cool. Vamos tentar de novo, vamos tentar mais uma. A última, gente. Vamos tentar pra ver se a gente consegue no negócio, tá ligado? Aí, Alex, você tá aqui. Quem que é? Quem será? O app de novo? Eita. É, mano. Eita. Ah, cara, por que acontece comigo? É porque eles selecionam só quem é bom, entendeu? Os noobs não são pré-selecionados. Idiota! Ah, então é por isso que o Kono foi selecionado até agora. Então. Cala a boca! Peraí, pegou o raio, não sei se ele morreu. Não morri, meu filho. Não é só um raio que mata, não. Agora eu ganho do hype, agora eu ganho. Vou mostrar pra ele quem é que manda, entendeu? Deixa ele passar não, hype, mata ele. Calma, calma. Doação, acho que é porque eu virei exorcista novamente aqui. Idiota! Quase que eu morri, mano. Um coração e meio, velho. Pelo amor de Deus, não dá certo isso aqui, não. Não, aí. Parece que o gol vai ganhar. Não, é, eu sinto assim de leves que eu vou ganhar esse negócio aqui, gente. Parkour Hacker é comigo mesmo, eu sou Deus do Parkour Hacker. Meninão, voltei. Vai mais perto. Aê! Não! Ai, gente. Mano, esse tsunami de lava é muito tenso, velho. Vai, você consegue. Vou estar aqui dando apoio moral. Confio em você, Wipe. O que, que você tá fazendo aqui, mano? Quem confia no Wipe? Sai daqui! Olha o que você tá fazendo aqui, ó. Tô levando dano, ferrou. Sai daqui, mano, Maze. O Maze tá aqui pra atrapalhar eu. Maze, você não, é muito é que eu tô lagado. Ninguém chamou você. Ai, meu Deus, vai. Ai, tudo bom, meninão. Vou ganhar. Ganhei, meninão. Olha, eu vou falar pra vocês. Eu burlei o sistema porque hacker aqui é só eu. Ganhei como hacker. Ganhei como parkoureiro. Meninão, eu sou o melhor a todos. Agora o outro aqui não quis nem jogar, né? O Alex, ele não queria jogar porque ele sabe que ele perdeu. É porque eu ia ganhar, né? Eu quis dar chance pra vocês. Deve. Tá. Mas olha só, gente. Queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like porque é muito importante pra saber que vocês gostam aí de Parkour Hacker, tá? Porque daí eu posso trazer mais esse Death Run, né? Que na verdade a gente chama de Parkour Hacker, mas na verdade é Death Run, beleza? Não esquece de passar no canal de todo mundo, que eu super recomendo, beleza? Você tem que passar no canal do menino da cabeça quadrada, eu acho. Também tem o menino queixo rubro, bolão, que também é o Mazé. Sou mais bonito. E tem o menino que não joga nada, o ET. O Alex. Outro ET. Tá, ele mora na mesma cidade que o Paulinho. Varginha. ET volta, velho. Eu moro na mesma cidade que o Zóio do... É, e o outro... Nossa, esse povo mora tudo na mesma cidade, gente. Não entendo. Ainda bem que ninguém mora aqui em São Paulo. Tô bem de boa. Mas é isso, gente. Baba tumba. Oh, faraó hacker voltará pra tumba. Valeu, falou e fui.